Fala pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Caio Carneiro, sou proprietário da Aera Imports e hoje eu vim conversar com você, ou lojista ou cliente que está pensando em adquirir algum desses aparelhos aqui. Para você, lojista, para você saber explicar ao seu cliente as diferenças rápidas e claras desses aparelhos aqui. Não adianta, às vezes, a gente estar entrando com características técnicas que o seu cliente não vai entender. Então você tem que ser rápido, claro e saber explicar, saber tentar direcionar a venda para o seu cliente, para que você saiba quais são as necessidades do seu cliente e que o cliente entenda que às vezes não é nem pagando mais caro, não é levando o aparelho mais caro que ele vai estar fazendo uma boa compra, tá? Vai estar sendo satisfeito na compra que ele fez. Então vamos lá, pessoal. Que tanta variedade de linha de aparelhos na linha 12 da Xiaomi é essa? Eu vou fazer aqui uma escala, vou até comparar aqui no computador, posso deixar o link para vocês aqui embaixo. Já dessa comparação feita, vocês vão clicar lá e já vão direto para a comparação. Estou comparando aqui, fazendo uma comparação simples naquele site tudocelular.com, certo? E aqui eu coloquei os quatro aparelhos iniciais da linha 12. Quais seriam esses na escadinha, de baixo para cima? Redmi 12C, certo? Vou até olhar se eu não botei errado aqui. Então eu botei certo. Redmi 12C, um aparelho mais básico, porém ele foi lançado com duas capacidades de memória que são muito boas para os clientes, 64 GB e 128 GB, certo? Depois do Redmi 12C, cara, eu quero um celular um pouco melhor do que o Redmi 12C. Nós vamos ter aqui o Redmi 12, que é bem recente esse aparelho aqui, certo? É um ótimo aparelho, a relação custo-benefício dele é muito boa e ele também foi lançado, pessoal, com uma capacidade de memória muito boa, 128 GB com 4 de RAM, 128 GB com 8 de RAM. Você também encontra esse aparelho com 256 GB e 8 GB de memória RAM. Seguindo a escadinha, depois desses dois caras aqui, depois do 12C, depois do Redmi 12, você vai ter o Note 12, pessoal, certo? Seguindo a escadinha, o Note 12 fica superior a esses outros dois aparelhos que eu acabei de mostrar em vários quesitos, certo? E a gente vai comparar aqui para vocês, mas eu vou primeiro fazer a escadinha. Depois do Note 12, pessoal, a gente vai ter o 12S. Esse também veio com ótimas capacidades de memória em relação a memória RAM e memória de armazenamento. Ele vai ter aqui, geralmente, certo? Até hoje chegou para a gente aqui na loja, não sei se tem outra variação, mas só chegou o modelo de 256 GB com 8 GB de memória RAM do Redmi Note 12S. E já deixando spoiler para vocês, o que eu mais me admirei desse aparelho aqui, 12S, foi as câmeras, tanto frontal como a câmera traseira. Vamos ver na comparação aqui se realmente há essa diferença. Pessoal, comparação simples e rápida aqui para vocês. Em relação ao custo-benefício, você vai ter que observar em relação ao seu orçamento, certo? Dependendo do seu orçamento, dependendo da faixa de valor que esses aparelhos aqui estão sendo praticados na sua cidade, todos eles são muito aconselháveis, certo? Claro que passando de um para o outro, quanto mais evoluir o modelo, melhor vai ser câmera, melhor vai ser tela, melhor vai ser bateria, melhor vai ser processadores e tudo isso aí aumenta o conjunto, também aumenta o preço do aparelho, certo, pessoal? Como eu disse a vocês, eu não vou passar características de processador, Snapdragon, MediaTek, nada disso aí, porque eu quero que você entenda qual é a melhor opção para você, certo? Em relação à tela, o Redmi 12C tem uma tela de 6,71 polegadas, o Redmi 12, que é esse carinha aqui, 6,79. O Redmi Note 12 é um pouco menor, 6,67, e o Redmi Note 12S, pessoal, ele é menor ainda, ele tem 6,43 polegadas de tela, certo? Você fique atento para essa especificação aqui, que isso aqui define muito. Se você ou seu cliente for uma pessoa cuidadosa com o telefone, os dois modelos que eu aconselharia para vocês, se tiver dentro da faixa de orçamento que vocês querem, Redmi Note 12 e Redmi Note 12S, certo? São telefones melhores. Porém, eles têm um grande problema para pessoas que não têm tanto cuidado, porque a tela do Redmi Note 12 e do Redmi Note 12S são telas de AMOLED. Essas telas, pessoal, se vocês quebrarem, vai ser muito caro para consertar, certo? Muitas vezes vai alcançar mais da metade do valor do seu aparelho. Então, se você for uma pessoa que não é tão cuidadosa, então não compre esses carinhas aqui. Se você não é tão cuidadoso, quer um telefone de 128 GB com a memória boa, que ele não vá decepcionar em desempenho, em câmeras, você pode optar aqui pelo Redmi 12 ou Redmi 12C, porque eles têm tela de IPS-C LCD. Essas telas aí são das mais baratas que existem no mercado, quando se você precisa trocar dessas telas. Então você vai gastar aí um orçamento de 200, 300, até R$ 400
você consegue trocar uma tela de um carinha desse aqui. Mas lembre-se, essas daqui são de AMOLED. Se você precisar trocar, muitas vezes vai passar da metade do valor que você pagou no seu aparelho. Então, isso aí é uma dica Muito muito. Lembrando boa. também, tela de 60 Hz do Redmi 12C, tela de 90 Hz do Redmi 12, tela de 120 Hz do Note 12 e tela de 90 Hz aqui no Redmi Note 12S. Certo? Vamos passando aqui para mais configurações em relação à câmera, pessoal. 50 megapixels de câmera vai ter no Note 12, no Redmi 12 e no Redmi 12C. Esses três aparelhos eles têm 50 megapixels de câmera, enquanto o Redmi Note 12S tem 108 megapixels de câmera. E isso aí define muito, pessoal, a qualidade da câmera desse aparelho aqui. Ela é surpreendente mesmo, tanto a traseira como a frontal. A gente vai mostrar a vocês aqui agora que também há diferença na câmera frontal desse aparelho aí, certo? Câmera frontal do Redmi 12C, 5 megapixels, do Redmi 12, 8 megapixels, do Note 12, 13 e do Note 12S, 16 megapixels. Por isso que eu gostei bastante da câmera frontal desse aparelho aqui, que ela tem uma boa resolução. Em relação à gravação, pessoal, todos eles filmam em Full HD, eles não fazem gravação em 4K. Gravação em 4K você já vai encontrar do Redmi Note 12 Pro em diante, certo? Em relação à conexão de carregamento, pessoal, do Redmi 12 para frente, certo? Redmi 12, Note 12, 12S, eles têm entrada tipo C. Um grande vacilo que eu achei aí foi essa questão de colocar ainda micro USB, uma coisa que já está muito passada, mas eles acabaram ainda colocando. Acredito que para baratear mais ainda o Redmi 12C. Em relação à bateria, todos eles têm 5.000 mAh de bateria, mas claro, pessoal, mesmo sendo a mesma bateria em todos, claro que não vai ser a mesma coisa nesses aparelhos. São aparelhos mais básicos. Vão utilizar menos da bateria porque vão utilizar menos processamento. Aparelhos mais avançados provavelmente vão utilizar um pouco mais da bateria e vão descarregar ela um pouco mais rápido. Com essa análise dá para ver que cada aparelho desse daqui vai atender a um público diferente. Se você não faz tanto uso, não quer tanta velocidade, não está precisando tanto de qualidade de câmeras, você vai optar aqui pelo 12C. Capacidade desse SSD 4, 128 GB, vai lhe atender muito bem, certo? Se você já quer melhorias em câmeras, design, pessoal, o design desse Redmi 12 aqui, ele veio de matar mesmo. Muito lindo esse aparelho aqui. Se você está procurando design melhor, câmeras melhores, entre outras melhorias, você vai aqui no Redmi 12. Mas se seu orçamento dá para pegar esse celular aqui, que é o Note 12, e você é uma pessoa cuidadosa, lembre-se disso. Ah, cara, quer dizer que eu não vou comprar o Note 12 porque eu não tenho cuidado. Isso aí vai de você. Eu estou apenas dando uma opinião aqui, porque eu já vi acontecer aqui o cliente comprar um Note 12 aqui. Com 3 dias, quebrar esse aparelho e a tela dele, por incrível que pareça, ainda não tinha chegado aqui na nossa região, no Nordeste. E aonde tinha chegado, pessoal? Eu acredito que tinha passado de R$ 900 o orçamento para a troca da tela desse carinha aqui. Então, como é que você vai pagar R$ 900 na tela de um telefone que custa pouco mais de R$ 1.000? Então, fica uma coisa a se pensar, mas é um ótimo aparelho. Se você for cuidadoso, é aqui que você deve ir, ou nessa segunda opção aqui, que é o Redmi Note 12S. Esse aqui a gente vende de olhos fechados, sem medo mesmo, porque esse aparelho aqui é top de verdade. E para quem procura melhorias em câmeras, se você está com orçamento aí abaixo de R$ 1.500 e você quer um telefone bom em câmeras e memória ótima também, que é 256 GB, lembrando para vocês, esse aparelho aqui é o que está saindo bastante hoje, é uma das melhores opções.